Uma festa boa, festa de São Manuel. Bom, gente, povo bonito, povo querido, povo animado. Boa noite, boa tarde. Até minha mãe, o que é, galera? Estamos aqui procurando, sabe o quê? Procurando lenha. Procurando lenha pra fazer a fogueira amanhã. Fogueira de festa junina aqui em São Manuel. Gente, pensa uma festa boa, festa de São Manuel. Bom, gente, povo bonito, povo querido, povo animado. Até minha mãe e meu pai vão estar. A Irene, cabeça de agulha, e o Arnaldo Barriga. Aí eu vou, tá bom? A gente vai aqui colhendo as lenhas, tá bom? Juntar tudo lá e vou mostrando pra vocês como é que vai ser a festa junina de São Manuel. Tamo junto, galera!